das estrelas principais da estação de Passo de Arcos, Luciana Abreu está em três frentes, faz parte dos elencos de Terra Brava e Amor Amor e ainda na apresentação de Domingão. Mas se a vida profissional de Luci está a todo o gás, o lado pessoal mantém-se num turbilhão de sentimentos e escândalos. Ainda que esteja novamente apaixonada, a atriz continua a guerra nos tribunais com os ex-maridos de Daniel Sousa e Yannick Dijelov com acusações graves de parte a parte. E são estes conflitos que a SIC não quer que atrapalhem o bom funcionamento dos trabalhos, numa altura em que a luta pelas audiências com a TVI está ao rubro. Recorde-se que recentemente, Luciana Abreu foi surpreendida durante as gravações na São Paulo Televisão, produtora de Amor Amor, com uma notificação de um novo processo do ainda marido, Daniel Sousa. Por tudo isto, Luci terá levado novo puxão de orelhas da direção do canal. De acordo com uma fonte da SIC à revista Mariana, Daniel Oliveira deu uma nova oportunidade à Luciana, mas não quer escândalos. Recorde-se ainda que, já em 2019, Daniel Oliveira tinha chamado a atenção de Luciana Abreu depois de a atriz ter criticado em direto os colegas da SIC que tinham comentado algumas das suas atitudes, bem como revelado o mal-estar com a mulher do diretor de programas da SIC, Andreia Rodrigues, durante o então vespertino da estação de Passo de Arcos, A Grande Tarde.